a Deus que o deu. O pó volte à terra, de onde veio, e o Espírito volte a Deus que o deu. Eclesiastes 12:7. O pó volte à terra, de onde veio, e o Espírito volte a Deus que o deu. O pó volte à terra, de onde veio, e o Espírito volte a Deus que o deu. Eclesiastes 12:7. O pó volte à terra, de onde veio, e o Espírito volte a Deus que o deu. O pó volte à terra, de onde veio, e o Espírito volte a Deus que o deu. Eclesiastes 12:7. O pó volte à terra, de onde veio, e o Espírito volte a Deus que o deu. O pó volte à terra, de onde veio, e o Espírito volte a Deus que o deu. Eclesiastes 12:7. O pó volte à terra, de onde veio, e o Espírito volte a Deus que o deu. O pó volte à terra, de onde veio, e o Espírito volte a Deus que o deu. Eclesiastes 12:7. O pó volte à terra, de onde veio, e o Espírito volte a Deus que o deu. O pó volte à terra, de onde veio, e o Espírito volte a Deus que o deu. Eclesiastes 12:7. O pó volte à terra, de onde veio, e o Espírito volte a Deus que o deu. O pó volte à terra, de onde veio, e o Espírito volte a Deus que o deu. Eclesiastes 12:7. O pó volte à terra, de onde veio, e o Espírito volte a Deus que o deu. O pó volte à terra, de onde veio, e o Espírito volte a Deus